Vem comigo que hoje eu vou lhe ensinar uma coisa sensacional, hein? Como gravar a tela do seu monitor de maneira fácil usando o OBS Studio. A primeira parte do processo para você conseguir gravar a sua tela usando o OBS, primeiro você, claro, vai ter que ter o OBS. Então você vai ter que entrar nesse site, que é obsproject.com, para fazer o download do programa. Você pode tanto baixar ele no Windows, Mac ou Linux. Aqui, no meu caso, eu vou escolher o Windows, que é minha plataforma, é meu sistema operacional. Aqui você pode escolher se seu Windows é 32 ou 64. A maioria dos computadores atuais usam 64 bits. Eu vou fazer o download clicando em baixar o instalador. Depois de ser feito esse download, basta você instalar ele e pronto. É bem fácil e simples, é só ficar clicando em next e aceitar os termos do programa. É bem simples mesmo, galera. Eu já fiz o download, já instalei e ele está aqui. Ele pode estar um pouquinho diferente para vocês, mas é a mesma coisa, certo? A primeira coisa que a gente tem que fazer aqui, se você não tem uma cena, você cria uma cena nova. E aqui em fontes, você pode vir aqui no botãozinho mais que tem aqui embaixo. Você vai buscar aqui a opção chamada captura de tela. Você pode renomear se você quiser. Eu vou deixar assim mesmo padrão, não tem muito problema. Vou clicar em OK. E aqui você pode selecionar a tela que você deseja. Eu, como tenho dois monitores, então aparece duas opções aqui para mim. Eu vou selecionar esse aqui. Vou clicar em OK. E pronto, a nossa tela está aqui. Você pode perceber que a tela aqui, ela não está certa, porque o meu monitor tem a resolução maior do que está aqui. Então o que eu posso fazer é redimensionar para ela ficar corretamente dentro do quadrado. Então vou vir aqui, vou pegar num canto, vou arrastar e vou organizar ela aqui, aumentar de novo, né? Até chegar no canto, você pode ver que ela dá uma grudada, ela tem tipo um imã para grudar e ficar bem certinho. E agora sim está pronto. E você, se quiser gravar, já pode fazer isso. Mas uma coisa muito importante que tem que fazer antes de começar a gravação é mexer nas configurações. Um recado muito importante que eu tenho aqui para dar para vocês que querem ser consultor: venha ser consultor agora e acesse o link aqui na descrição. Então, para entrar aqui nas configurações, tem um botão aqui embaixo em configurações. Você vai entrar nesse menuzinho aqui. Nós vamos ir na opção aqui saída. Aqui para mim eu já tinha mudado para avançado, mas você pode deixar em simples mesmo. Você pode mudar aqui a pasta onde que vai ser salvo o seu arquivo, caso você deseje. Caso você quer colocar o seu vídeo em outra pasta, em outro HD, você pode trocar ele por aqui, nessa opção aqui, caminho de gravação. Aqui embaixo, uma coisa muito importante, que com padrão, o OBS usa esse formato de arquivo, que é o MKV. Então, o que eu aconselho vocês fazerem é mudar para MP4, se vocês não querem ter dor de cabeça ou retrabalho na hora de fazer. Após vocês clicarem ali e mudarem as configurações, vocês podem clicar em aplicar, mas calma aí que a gente tem mais coisas para fazer aqui. Saída tá tudo ok, podemos deixar tudo padrão da forma que está agora. Vindo aqui em vídeo, vocês têm as opções da resolução que você deseja gravar. O padrão aqui veio para mim 1980x1080, então você pode deixar ou alterar para Full HD, que é a opção que está agora, 720p, que é o HD normal, 4K, como você desejar, vai ter as opções aqui. Aqui tem a opção também de FPS, é quantos frames você terá por segundo. Eu vou deixar 30 aqui também, mas lembrando que você pode alterar para qual você desejar, até para 60 FPS. Áudio, e aqui vocês podem escolher áudio do desktop, vocês vêm aqui, coloquem em padrão. Aqui em áudio do microfone ou auxiliar, vocês vêm aqui e selecionam o microfone que vocês desejam. Eu tenho aqui o HyperX Quadcast, eu clico nele e tá pronto, tá configurado aqui. Clico em aplicar, é claro, e clico em OK. Vai estar adicionado aqui no mixer de áudio, tanto o áudio do desktop quanto o seu microfone. Aqui dá até para ver que as waveforms aqui aparecem, que sobem e descem aqui conforme eu vou falando.
para você ter um retorno se não está estourando ou algo do tipo. Se chegar muito aqui no vermelho, muito aqui em cima, quer dizer que está estourando, certo? Uma dica a mais aí para vocês. E um bônus agora para vocês que ficaram até agora, vocês já sabem como iniciar a gravação e tudo mais. Caso você queira ir além e além de gravar a tela do seu monitor, você quer ter uma webcam ali no canto da sua tela para mostrar o seu rosto e tudo mais, que é uma coisa bem interessante, você pode vir aqui. É claro, você vai precisar de uma webcam para isso, conectado no seu computador. Caso você tenha, você vem aqui em adicionar, nesse botãozinho mais. Você vem aqui em dispositivos de captura de vídeo. Você clica, você pode renomear também aqui, chamar de webcam ou algo do tipo. Eu vou deixar assim, padrão. Vou clicar em OK. E vai abrir essa tela. Aqui está selecionada a minha câmera, no caso eu não quero utilizar ela agora. Eu vou colocar aqui para utilizar minha webcam, que é a C920 da Logitech. Vou clicar nela, vou clicar em OK, e aqui vai estar adicionado a nossa webcam, que a gente pode pegar, redimensionar ela, colocar no canto aqui, em algum lugar que a gente deseja, e assim vai ter tanto o nosso monitor quanto a webcam. E eu posso clicar aqui em iniciar gravação e vai estar tudo funcionando belíssimamente. Gostaram do conteúdo? Bom, espero que sim. Eu vou ficando por aqui e eu vejo você na próxima. Valeu, falou e fui!